Beleza, galera. Então agora a gente já viu o conceito, né? A gente já viu o que nós vamos fazer. Pegamos o concept. Eu já me apresentei, vocês já sabem um pouco da minha trajetória. Então agora a gente vai começar, né? A fazer o nosso gênio. E antes de começar a fazer o gênio, o que eu aconselho vocês a fazerem, que é uma coisa que é muito útil e ajuda bastante na hora de fazer a blocagem do personagem, ou nem só de personagem, mas de qualquer outra coisa que tu for fazer, seja no Blender, seja em outro software, é fazer meio que um overview, sabe? Tu pegar a imagem, colocar assim no Photoshop e riscar, tentar encontrar as formas bases, né, do seu projeto. Por exemplo, eu vou fazer aqui um exemplo para vocês entenderem o que eu estou querendo dizer. Então eu vim aqui, eu vou abrir o meu Photoshop, né? Então aqui com o Photoshop aberto, né? Já deixa eu confirmar se está gravando, que é uma coisa bem importante. Com o Photoshop aberto, eu pego a minha imagem, né, o meu concept, a imagem que eu peguei, que eu vou fazer a modelagem, e eu abro ela aqui. Eu já tenho o meu gênio aqui, eu vou dar um duplo clique em cima da minha imagem para ele poder abrir. E aqui no Photoshop, o que eu faço? Eu crio uma nova layer aqui, eu arrasto ela para trás, né, para debaixo, e deixo ela branca. Apertar D para voltar com as cores, né? E pegar o meu balde de tinta e pintar ele tudo aqui. Vou pegar o meu pincel, vou criar mais uma layer aqui, e aqui, com o meu pincel, eu começo a fazer formas, bases, sabe? Para poder enxergar as formas bases do meu concept. Então, tipo, a cabeça, são duas esferas, eu consigo identificar que são duas esferas, obviamente são esferas achatadas, não é uma esfera 100% esférica. Né? Os dedos eu consigo ver que são na base de uns cilindros, né? A mão também é uma esfera grandona, o braço é um cilindro. Então eu vou procurando, eu vou tentando identificar, né, essas formas bases para poder me auxiliar melhor na hora de eu começar a fazer a minha modelagem, né? Fazer a minha blocagem. Isso ajuda bastante, isso é muito útil para quem está começando. Então, você não precisa saber desenhar, tá? Para fazer personagens. Isso é uma dúvida que muitas pessoas têm. Ah, eu preciso entender de desenho e tal para poder fazer modelagem 3D, para poder trabalhar com escultura 3D. Não precisa. Mas, obviamente, se você tiver uma ideia de desenho, quando tu for passar pro 3D, a ideia que tu tem de desenho vai te ajudar muito, né, no seu trabalho. Mas não é uma regra, não é um conceito assim, eu preciso saber desenhar, senão eu não vou conseguir trabalhar com isso, certo? Então, uma coisa que eu aconselho vocês a fazerem é identificar o máximo possível das formas, né, para poder ficar mais fácil na hora que vocês forem para o Blender e começarem a fazer a blocagem. Fechou? Então, aqui você pega o seu concept, joga em cima do Photoshop, do Affinity Design, do GIMP, seja lá qual for o software que tu utiliza, para poder identificar as formas básicas. Pode ser até o Paint, se você quiser. Só para identificar as formas. Isso ajuda bastante na hora de fazer a blocagem, certo? Uma outra coisa muito importante que eu tenho que ressaltar antes de a gente passar pro Blender e começar a fazer a nossa blocagem do nosso personagem é: Carol, eu preciso ter uma mesa gráfica, uma mesa digital para poder fazer. O que eu falo? Cara, tu não precisa, sabe? Dá para fazer com mouse. Obviamente que não vai ser tão confortável quanto você estivesse mexendo com uma mesa, né, digital, uma mesa gráfica, mas dá para você fazer com o mouse, tá bom? Não é uma coisa impossível, não é um bicho de 7 cabeças, dá para fazer. Tanto que uma coisa que eu queria mostrar pra vocês é a minha mesa. Todo mundo pode pensar que eu tenho uma super hiper mega mesa, uma display de 25.000K da Wacom. E tipo, não, eu não tenho essa mesa, gente. Eu acho um exagero. Não é tão necessário assim você ter uma mesa display pra poder fazer qualquer coisa que tu queira fazer, cujo qual tu precisa de uma mesa, sabe? Eu vou mostrar pra vocês a minha mesa. A minha mesa é essa daqui, ó. Então, eu venho aqui no Google e eu coloco aqui One by Wacom. Essa daqui é a minha mesa. Deixa em imagens. Images. Essa daqui é a mesa que eu vou utilizar para poder fazer o projeto do gênio. Este projeto aqui.
tá bom? É essa vermelhinha aqui, ó. Obviamente que em vários lugares, dependendo do lugar que tu for ver, ela vai estar um valor ou outro. Mas eu já vi ela na internet, assim, por 200 conto, cara. Tipo, eu paguei 400 na época, faz muito tempo. Acho que faz mais de 5 anos que eu tenho essa mesa, se eu não me engano. Na época eu paguei 400 reais. Mas tem, obviamente, que tem mesas mais baratas. Tem essa daqui da Huion, sabe? A minha namorada tem uma mesa dessa daqui, uma Huion, e ela pagou 300 conto. E, tipo, a mesa é super... É foda, assim, tipo, é muito boa, sabe? Então, depende da marca, depende... Eu acho que esse lance de marca é mais alguma coisa cujo qual você se sente mais compatível, sabe? Se você já usou uma Wacom, tu já tá mais acostumado com a Wacom. Se você já usou uma Huion, então você já tá mais acostumado com a Huion e assim por diante. Mas tem vários tipos de mesa. Aconselho vocês a pesquisarem, ver review de mesa, que tem várias no YouTube, tem vários vídeos sobre. E se você quiser investir em uma mesa, né, eu aconselho vocês a darem uma pesquisada, porque é muito útil, não é uma coisa que você não vai usar. Obviamente que você pode usar muito e pode usar pouco, né? Isso depende muito do que você vai fazer, certo? Beleza, então. Passei pelas formas básicas, passei pela parte da mesa e agora a gente vai começar a fazer a nossa escultura, beleza? Então vamos nessa. Basta abrir o Blender aqui, o meu Blender já estava aberto, certo? Se vocês abrirem o Blender pela primeira vez, vai ter aquele display, né? Aquela janelinha display. Basta clicar fora em qualquer lugar que ela vai sumir e vai ficar com a tela assim igual a minha, ok? Então, pra gente começar a fazer o nosso gênio simples, basta... Eu vou renomear, antes de mais nada, a minha collection. Eu vou colocar gênio, ok? E eu vou ver aqui, tá certinho. Vou apertar Shift A, vou criar uma mesh e vou criar uma esfera. Essa esfera aqui eu vou aumentar a escala dela com S. Eu vou subir ela no eixo Z, no eixo X, eu vou deixar ela como um backup, tá? Pra não ter que ficar apertando Shift A o tempo inteiro. Então eu vou deixar ela aqui do lado, com ela selecionada, com essa esfera que a gente acabou de criar selecionada, eu vou dar um Shift D nela para duplicar e vou trazer ela mais pro centro do mundo, tá? Entre o eixo Y, entre o eixo Z e o eixo X, que é o que dá pra gente ver aqui quando a gente estiver na parte frontal orthographic, apertando o número 1 do nosso teclado numérico. Beleza? Até aí tá ok? Então, aqui, pra gente começar a fazer a nossa modelagem, né, a nossa blocagem do nosso personagem, a gente tem que entrar no modo de Sculpt. Tem duas formas de entrar no modo de Sculpt, certo? Aqui em cima, se vocês não tiverem modificado a área de trabalho de vocês do Blender, que provavelmente vocês não vão ter feito isso, vai estar escrito Sculpt. Você simplesmente vai clicar na aba de Sculpt e vai automaticamente para as ferramentas de escultura do Blender. Ou você pode selecionar o seu objeto, apertar Ctrl Tab, vai aparecer esse paizinho menu aqui, e você seleciona Sculpt. Pronto. Estou no Basic, né, que é o layout de vocês. Eu só renomeei, certo? E coloquei janelas aqui, que para mim fica mais fácil, ok? Mas o de vocês não vai ter essa janela lateral aqui, e vai ter essa parte de baixo, isso daqui vai estar tudo aqui, e essa área aqui, essa área grandona aqui, vai ser uma só. Então essa área aqui da lateral não vai existir, e só vai ter essa área aqui grande de vocês, tá bom? Para vocês não se perderem e acharem que a minha interface está completamente diferente da de vocês. Não está. Fiquem tranquilos com isso. Beleza? Então aqui, né, vai você clicar na barra de Sculpt aqui, ou ir com Ctrl Tab e selecionar Sculpt, certo? Se você selecionar mais de uma vez, você vai sair, né, da opção de Sculpt. E aí, aqui na lateral, para você ter certeza que você está na barra de Sculpt, vai ter os brushes, que nós, né, no caso, vamos utilizar bastante, certo? Por padrão, ele já vem com o Grab selecionado, né, que é o de mover, certo? É o nosso Move dentro do Blender. Beleza? Então, aqui a gente vai começar a fazer a nossa... tentar encontrar o nosso shape, né, do nosso personagem. Porém, uma coisa que é importante também, não adianta não ficar com a imagem de referência aberta e sempre estar olhando para ela, porque às vezes você vai acabar fazendo uma coisa
que a sua própria mente vai falar, faz assim ou faz assado, e quando você for ver o concept, vai estar completamente errado. Então, uma coisa que eu aconselho vocês é, ou vocês podem colocar a imagem de referência de vocês aqui, né, clicando na setinha aqui, vai todas as opções de menus, né, de janelas do Blender. Eu vou clicar em Image Editor, e aqui eu vou apertar em Open para encontrar de referência. Então eu vou ir até a minha imagem de referência. Então vamos nessa. Então aqui eu vou colar aqui. Eu simplesmente fui no diretório, tá? Aonde está salva a minha imagem de referência. Colei ele aqui e eu vou dar um Enter. Automaticamente eu vou entrar na minha pasta onde está a minha imagem de referência. Eu vou selecionar o meu, vou dar um Open. E a minha imagem vai aparecer aqui na lateral, certo? Ou também vocês podem utilizar um programa chamado PureRef. É esse programinha aqui, PureRef. O que o PureRef faz? Ele é como se fosse uma janela, um programa que vai ficar sempre sobreposto do programa que você está aberto. Se você estiver na internet, se você estiver no WhatsApp, se você estiver jogando um game, eu acredito que ele vai ficar em cima do game também. E assim por diante. Esse programinha ele é muito utilizado no mundo da arte, né? Muitos artistas utilizam ele, porque ele é muito útil. Então você sempre vai estar com ele aqui do lado. Você pode colocar ele, você pode movimentar ele aonde quer que você queira. E ir fazendo. Tô olhando aqui, tô olhando a minha referência e tô fazendo minha escultura, minha modelagem. Sem problema algum. Ficar olhando para referência é muito importante. Nunca modele sem referência. Referência é tudo para você. Referência de anatomia, referência do concept, sempre tem que estar um do lado do outro. E o legal desse programinha aqui é que você pode abrir várias imagens e você pode ir navegando dentro dele. Então, se eu jogar o meu gene aqui, eu posso jogar esse outro aqui, eu posso jogar esse outro aqui, eu posso diminuir, e aqui dentro eu posso mover eles, certo? Então, eu posso pegar ele aqui, se eu conseguir pegar, por sinal, tá difícil. E eu posso... então eu posso selecionar, né, a minha imagem, apertar Shift e mover ela para o lado. Certo? Então eu posso deixar várias imagens aqui dentro. Não precisa ser uma imagem só. Para mim deletar, eu seleciono a imagem. Vai aparecer... vai ficar com uma linha azul, né, na borda. É meio difícil de enxergar essa linha azul. Mas basta selecionar, clicar em cima da imagem e apertar Del do seu teclado, que ela vai fechar, beleza? Então aqui eu vou dar um zoom. Eu vou usar o PureRef, mas se vocês não quiserem usar o PureRef, quiserem usar o Image Editor do Blender mesmo e ficar dando zoom e mover dentro do Blender mesmo, pode, fique à vontade. Então aqui eu vou voltar para o meu painel de Outline, eu vou subir isso daqui, vou deixar mais ou menos aqui, o meu PureRef eu vou deixar aqui. Ah, Carol, como que eu baixo o PureRef? Simples. Vem no Google mesmo, coloca PureRef. Opa. PureRef. E aí, oh meu Deus. Coloca aqui PureRef. Download. Pronto. E aqui ele vai ter um site do PureRef mesmo, basta você clicar no site. E aqui você escolhe, né, a plataforma que você utiliza, o Windows, Mac ou Linux. Aqui você pode colocar Custom Amount e colocar 0. Porque tá em euros. Euros tá muito caro. E fazer o download, ele é gratuito. Tá bom? Total free. E clicar em download, vai baixar e você abre ele e começa a utilizar normal. Beleza? Então já passei pelo PureRef, já passei por tudo. Então vamos começar a fazer a nossa escultura. Eu vou desativar aqui a minha simetria, porque eu não quero simetria. Eu vou aumentar o meu grab, tá? Esse grabzinho aqui. Um pouquinho. E eu vou ir procurando, antes de mais nada, essa forma aqui do tórax dele. Então, eu vou... Deixa eu ativar a simetria, que eu vou puxar isso daqui pra cá. Eu vou puxar isso daqui pra baixo. E eu vou ir procurando a forma. Uma coisa que é importante também de ressaltar. Eu tô usando o mouse, tá, gente? Vocês vão ficar ouvindo meu cliquezinho.
Por enquanto eu tô usando o mouse, quando eu precisar da minha mesa, eu ver que tá doendo a minha mão ou coisas do tipo, eu passo pra mesa, tá bom? Então, uma coisa que é importante, você tá fazendo uma modelagem 3D, então é muito importante você ficar girando o tempo inteiro pra ver como tá cada ângulo do seu personagem. Não adianta você ficar modelando, esculpindo só de frente, tá? Porque é muito importante saber como que tá as costas do personagem, como que tá a lateral, como que tá em cima, como que tá embaixo e assim por diante, tá bom? Então, sempre gire a tela, o mundo de vocês, para vocês poderem ver a sua escultura de todos os lados, tá bom? E aqui a gente vai basicamente fazer isso por enquanto. Aumentando e diminuindo o brush, aumentando aqui que eu consigo ver que ele tem um pescoço aqui, né? Aqui eu vou alargar um pouco mais. E eu vou ir procurando as formas. Por enquanto, é isso que nós vamos fazer. Essas costas aqui tá muito pra trás. Isso daqui ele é mais assim. E eu vou procurando as formas, certo? Por hora é isso daqui. Beleza. Aqui vou Ctrl Tab e vou voltar para o meu Object. Vou selecionar aqui a minha esfera que eu deixei de backup. Shift D e vou colocar ela aqui na parte de baixo. Beleza? E aqui eu vou subir, vou abaixar. E eu vou ir procurando a forma aqui. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar só a parte do tórax. Então essa parte aqui de baixo vai ser a minha barriga, basicamente. E essa parte aqui vai ser o meu tórax. Então eu vou subir. Deixa eu dar um Ctrl Z. Então aqui vai ser o meu peitoral. Certo? Assim. E é basicamente isso que a gente vai fazer, tá, galera? Eu não vou ficar falando muito, não. Eu deletei essa esfera aqui, que eu tinha duplicado, e eu vou duplicar o meu tórax mesmo. E eu vou puxar ele pra baixo. Apertar Z pra ir no eixo Z. Vou entrar no modo de escultura de novo. E eu vou puxar ele pra cá. Pra poder fazer o meu corpo. Tá? E por enquanto vai ser basicamente isso que nós vamos fazer. Então nessa aula a gente vai tentar encontrar a forma aqui. Pra você poder mexer, tipo, tô mexendo aqui no tórax. Ah, eu quero mexer na barriga. Você tem que apertar Ctrl Tab, voltar pro modo de Object, selecionar o que você quer e entrar no modo de Sculpt, tá? Se você não fizer isso, você não vai conseguir mexer e modificar suas formas, ok? Então aqui eu vou mexer um pouco mais. Vou mexer um pouco mais no meu peitoral. Eu entrei no meu modo de transparência, apertando Alt Z, é minha tecla de atalho, que já vem padrão no Blender. Ou vocês podem simplesmente clicar nesse quadradinho aqui em cima, ó, que ele é a transparência também, tá bom? Eu vou subir um pouco isso. Eu vou sair do transparente e vou puxar isso daqui pra baixo. Isso daqui mais pra frente. E vou ir tentando encontrar as formas, tá vendo? Eu consigo ver que aqui, ó. Eu consigo ver que aqui ele faz assim, né? Então aqui eu vou tentar encontrar essa forma inicial pra poder já ir deixando ele no esquema aqui, né? Então aqui o meio eu puxo pra cima. E aqui a lateral para baixo para poder fazer esse peitoral dele. Na visão de cima, eu vou puxar isso daqui mais para frente. Mais ou menos assim. Beleza. Então aqui tem o tórax, aqui tem meio que a barriga, né? E agora aqui eu vou voltar para o meu modo de objeto. Vou vir na visão de número 1, que é o front. Vou dar um Shift D, vou puxar para cá. Aqui eu vou puxar um pouco mais para trás, para não me atrapalhar.
apertar número 3 do meu teclado numérico pra ir pra minha visão de right. Eu tava apontando a tela, não sei porquê, porque vocês não estão vendo, mas enfim. E vou diminuir aqui, eu vou colocar isso daqui aqui, pra fazer meio que a cabeça dele, né? Então aqui vai ser a parte de baixo da cabeça, eu vou dar um Shift D. Shift D, Z, e eu vou subir isso daqui. Deixa mais ou menos aqui. Visão de número 3, RX, e vou rotacionar um pouquinho pra frente. Pronto. Então, de início, essa daqui é a nossa aula. Tá feio, né? Não tá aparecendo um gene ainda, mas é normal, porque a blocagem aos poucos vai tomando forma e aos poucos ele vai ficando bonitão e vocês vão conseguir olhar e falar, nossa, é o gene, beleza? Então eu espero vocês na próxima aula para dar continuidade. Na próxima aula a gente vai mexer um pouco nessa cabeça, vamos colocar os braços e vamos partir para a mão. Fechou? Se tudo der certo. Então, eu espero vocês na próxima aula. Valeu, galera. Falou!